Professor Emerson Bruno, de volta com a correção de questões da FGV, artigo 5º, direitos e deveres individuais e coletivos. E mais uma vez, vamos percorrer aqui ó, o queridinho da FGV. Quem que é o queridinho da FGV em termos de inciso do artigo 5º? Isso mesmo, o artigo 5º, inciso 11 da Constituição, o asilo inviolável, a inviolabilidade do domicílio. Então vejam só, né? Questão de número 7, SSP Amazonas, Secretaria de Segurança Pública do Amazonas, tá? Técnico de nível superior, FGV 2015. Edson, servidor público da área de segurança pública, tem refletido a respeito do alcance da garantia constitucional conhecida como inviolabilidade do domicílio. A partir da interpretação que realizou, formulou diversas proposições, mas somente uma delas encontra-se em harmonia com a Constituição da República. Assinale, ou seja, marque a afirmativa correta de acordo com o artigo 5º, inciso 11 da Constituição. Tá vendo como que a FGV é? Conta toda uma história, mas faz uma pergunta simples, tá? Então, ó, repetindo o enunciado para vocês. Edson, servidor público da área de segurança pública, tem refletido a respeito do alcance da garantia constitucional conhecida como inviolabilidade do domicílio. A partir da interpretação que realizou, formulou diversas proposições, mas somente uma delas encontra-se em harmonia com a Constituição da República. Assinale, vamos lá. A. É peremptoriamente vedado, ou seja, totalmente proibido, ingressar no domicílio de alguém em qualquer circunstância sem ordem judicial. Quer dizer que para adentrar no asilo inviolável de uma pessoa, para adentrar na casa de uma pessoa, tá? Você sempre vai precisar de ordem judicial? Claro que não. Basta raciocinar. Imagina o seguinte, você está aí no seu apartamento, por exemplo, tá? E de repente você escuta um barulho no apartamento vizinho. Você sabe que o seu vizinho é cardíaco, que ele tem problemas cardíacos e que ele mora sozinho. E aí, de repente, você escuta um barulho lá qualquer, chama o seu vizinho, não obtém resposta e percebe que ele pode estar passando mal, que ele pode estar tendo lá um ataque cardíaco e que você precisa o quê? Você precisa agir. O que você vai fazer? Meter o pé na porta. Entra para prestar socorro. Preciso de ordem judicial para isso, gente? Claro que não, tá? Então percebam que marcar uma afirmativa com a letra A é um contrassenso muito grande, é um absurdo você marcar a letra A como sendo a resposta, tá? Então, ó, não é peremptoriamente vedado ingressar no domicílio de alguém em qualquer circunstância sem ordem judicial. Existem situações, as situações DDS, flagrante delito, desastre, socorro, que eu posso adentrar, seja de dia, seja durante a noite, né? Nós já vimos isso aí em questões anteriores. B, a autoexecutoriedade dos atos administrativos permite que a administração tributária ingresse no domicílio individual quando lhe aprover. Quer dizer que um auditor fiscal da Receita Federal, por exemplo, tá? Ou um auditor fiscal de um determinado estado ou de um determinado município, pode adentrar em um asilo inviolável? Ele tem essa prerrogativa sem necessidade de ordem judicial ou sem necessidade do consentimento do morador ou do, né, proprietário do escritório de contabilidade, do escritório de advocacia, do consultório, tá? É claro que eu não posso marcar a letra B, eu não tenho, tá, essa regra no texto constitucional, a autoexecutoriedade dos atos administrativos não permite que a administração tributária ingresse no domicílio individual quando lhe aprover. Essa autoexecutoriedade dos atos administrativos da administração tributária permite o ingresso em repartições públicas. Então vamos supor, eu sou auditor fiscal, tá, e preciso de uma informação que está ali em um serviço notarial e de registro, em um cartório. Tá? Eu posso ir lá no cartório pedir o documento respectivo? Posso. Por quê? Porque eu tenho essa precedência da administração tributária. Isso está lá no artigo 37 da Constituição.
inclusive, essa precedência da administração tributária sobre demais setores, sobre demais atividades do poder público, tá? Mas percebam que não tem essa prerrogativa, essa capacidade de fazer com que um auditor fiscal, de fazer com que a administração tributária, né, adentre na residência de uma pessoa, na inviolabilidade domiciliar de uma pessoa ou profissional de uma pessoa, tá, sem o consentimento desta ou então por ordem judicial. Precisa de ordem judicial. Não vou marcar a letra B como sendo a resposta. C. Somente é possível penetrar no domicílio alheio sem o consentimento do morador ou ordem judicial no caso de flagrante delito. Opa, peraí. Peraí, professor, parece que está certo. Presta atenção. Somente é possível penetrar no domicílio alheio sem o consentimento do morador ou ordem judicial no caso de flagrante delito? Quer dizer que para entrar sem o consentimento do morador ou quando não é o caso de uma ordem judicial, é apenas no caso de flagrante delito? Não. DDS, flagrante delito, desastre, socorro. O que torna a afirmativa errada é o somente. Somente está errado, tá? Agora imagina que fosse assim, ó. É possível penetrar no domicílio alheio sem o consentimento do morador ou ordem judicial no caso de flagrante delito. Estaria correto se não tivesse o somente? Sim. É possível entrar no domicílio alheio sem consentimento do morador ou sem ordem judicial no caso de flagrante delito. Mas o que torna a afirmativa incorreta na letra C é justamente o somente. D. A garantia da inviolabilidade do domicílio estende-se aos escritórios profissionais. De novo essa pergunta. Você já sabe qual é a resposta. Se você assistiu os vídeos anteriores, quando nós analisamos aí o artigo 5º, inciso 11, a gente sabe, você já sabe, que sim, a garantia da inviolabilidade do domicílio estende-se aos escritórios profissionais, tá? Lembrem-se daquilo que eu já falei para vocês. O conceito de casa previsto no artigo 5º, inciso 11, não é simplesmente um conceito domiciliar de residência, onde você mora, tá? É um conceito que abrange também o exercício de atividades profissionais. Então sempre tem esse questionamento. Há um escritório de contabilidade. O escritório de contabilidade é um asilo inviolável? Sim. O escritório de advocacia também. O consultório médico, idem. Tá? O consultório do dentista odontológico também. Tá? Então percebam que eu tenho essa extensão do conceito de casa. Eu cheguei até a afirmar para vocês nas questões anteriores, ó, lembrem-se da jurisprudência do Supremo. Quarto de hotel é asilo inviolável, tá? O quarto do motel também é asilo inviolável, tá? Outra situação, ó, eu moro em um barco. Se eu moro no barco, o barco é asilo inviolável, tá certo? Então percebam que a ideia da Constituição é proteger, é garantir a inviolabilidade das pessoas no local onde ela descansa, no local onde ela tem a sua intimidade, no local onde ela tem a sua vida privada, ou seja, a casa nesse sentido, né? A casa no sentido de domicílio, de residência e tudo que se aproxime disso, inclusive o barco, caso a pessoa more e resida no respectivo barco, tá? E não só isso também, o objetivo da inviolabilidade do domicílio, o conceito de asilo inviolável, é garantir também a paz necessária para que as pessoas possam trabalhar, possam exercer a sua profissão com tranquilidade, tá? De forma ali, dentro do seu respectivo escritório, do seu respectivo consultório, tá? Desenvolver a sua atividade ali, né, com tranquilidade, com plenitude. Por quê? Porque direito ao trabalho também é um direito fundamental, tá? Um direito fundamental da pessoa humana também é o direito ao trabalho, tá? Então é por isso que a garantia da inviolabilidade do domicílio estende-se sim aos escritórios profissionais. Letra E. A determinação judicial autorizando a penetração no domicílio alheio sem o consentimento do morador pode ser cumprida durante o dia ou à noite. Ordem judicial pode ser cumprida durante a noite? Não pode, né? Vocês já sabem disso aí, ó. Vocês já sabem, eu vou repetir aqui, ó. Durante a noite, tá? Quais são as situações em que eu posso adentrar durante a noite sem o consentimento do morador? Nas situações D,
DS. O que são situações de DS, professor? Em caso de flagrante delito, em caso de desastre ou para prestar socorro. Flagrante delito, desastre, socorro, eu posso adentrar sem o consentimento do morador. E durante o dia, gente? Durante o dia, eu posso adentrar nas mesmas hipóteses de DS, desastre, né? Delito, desastre, socorro, mais uma outra hipótese. Qual que é a outra hipótese aqui, ó? Durante o dia, a ordem judicial, ok? Então, a ordem judicial somente durante o dia. Você já sabe qual é o conceito de dia, 6 às 18, mas o que prepondera é o critério astronômico, o nascer e o pôr do sol. Então, enquanto tiver sol, eu ainda tenho dia, ou quando já estiver sol, né, eu já tenho o dia, tá? Lembrem-se que 6 às 18 é um parâmetro de horas, mas prepondera, na verdade, o nascer e o pôr do sol, o critério astronômico. E, dia, e noite, professor? 18 às 6, mas com a mesma observação. O que prepondera para o conceito de noite é o pôr do sol e o nascer do sol, ok? Então basta lembrar disso aí, não é possível que vocês vão errar uma questão sobre o artigo 5º, inciso 11 da Fundação Getúlio Vargas, tá? Só na presente bateria que nós estamos resolvendo é a terceira questão. Nós começamos com o artigo 5º, inciso 11. É a terceira vez que a FGV está cobrando o artigo 5º, inciso 11. Então você não tem motivo para errar essa questão no domingo do seu concurso, no dia da sua prova. Não necessariamente no domingo do concurso, tem muita gente também assistindo às aulas por conta de provas em faculdades de direito, né? Então você não tem motivos também para errar essa questão aí numa prova da sua faculdade, do seu curso de direito, ok? Então, questão de número 7, mais do que resolvida, resposta, letra D de dado. A garantia da inviolabilidade do domicílio estende-se aos escritórios profissionais, ok? Próxima questão, questão de número 8. Então, nos vemos na questão número 8. Um abraço e até lá!